Próximos aqui, ô presidente, presida! Como é que vai, meu amigo? Bacana demais, hein, presidente? Álvaro, muito bacana. Tá muito feliz, essa festa toda, acho que merecido, né? Esse campeonato foi muito bem disputado, o Atlético brilhou. Estamos muito felizes. A torcida do Atlético, olha a festa que ela tá fazendo aqui. Você tem ideia de como que tá a Praça 7, não? Não tenho ideia, mas me falaram que tava muito bacana, né? Quer dizer, a gente tem um pouco de ideia, claro, mas é isso. Agora curtir até a hora que a torcida tiver, nós vamos estar junto lá para festejar merecidamente. Qual foi o ponto fundamental para que o Atlético chegasse nesse momento comemorando o título brasileiro? Olha, são muitas coisas, né? Mas a principal é o elenco que a gente tem, o treinador, a organização fora de campo, né? Toda a diretoria trabalhando com muita vontade, com muita competência, né? Os quatro R's, a torcida apoiando, os conselheiros também dando total apoio. Enfim, é a massa atleticana, família atleticana, a massa, nós todos juntos é que fizemos com que o Atlético chegasse nesse dia de hoje, né? De ontem, melhor campeão, merecidamente. Parabéns. Obrigado. Obrigado a você, presidente do Atlético.